Minhas amigas, meus amigos, como todos sabemos, algumas semanas atrás eu coloquei meu nome como pré-candidato ao governo de Minas Gerais. Na realidade, não era essa a minha intenção original, não pretendia participar das eleições desse ano de 2018. Entretanto, recebi aqui uma romaria de prefeitos, lideranças municipais, diversos segmentos da nossa sociedade, de todas as áreas, todos pedindo a minha participação nas eleições. Na realidade, o que mais nos preocupa é a grave situação atual do nosso Estado, da situação terrível de Minas Gerais. O atual governo do Estado tem cometido uma série de graves equívocos. Equívocos que levaram as prefeituras mineiras praticamente à falência, inclusive com retenção de valores constitucionais devidos aos municípios, ao não pagamento regular do salário dos servidores públicos e ainda a decadência da prestação dos serviços públicos, penalizando o cidadão mineiro. Isso tudo nos leva necessariamente a um compromisso na participação e, mais do que isso, a uma luta forte para um governo de reconstrução, uma reconstrução que vise a efetiva eficiência dos serviços públicos, a entregar resultados concretos ao cidadão mineiro e, de modo especial, um governo que trará prosperidade, desenvolvimento e inclusão social. E o faremos juntamente com todos os cidadãos de bem de nosso Estado, para termos de fato uma nova Minas, uma Minas altiva e, sobretudo, com grande autoestima. É o que nós merecemos. Muito obrigado.